Beleza, pessoal, sou o Ezequiel do canal Modificando. Aqui do meu lado tá a Maitê. Oi. Gente, primeiro Bebe Responde de 2023. É isso aí, gente. Um bom ano que se inicia para todos que assistem a gente aqui, acompanham a gente no canal Modificando. Um muito obrigado por 2022, né? Que vocês deram uma baita de uma mão para nós aí. A gente fica muito feliz. E 2023 eu sei que vocês vão continuar aí ajudando nosso canal a crescer cada vez mais. E hoje então a gente está arrancando aqui com o Bebe Responde no dia 2 do 1 de 2023. Isso aí. É isso aí? Vamos lá então, gente. Vamos responder aí umas perguntas que são de 2022, né? Do final de 2022. É. Acho que não tem nenhuma de 2023 aí. Não, não tem nenhuma não de tem. 2023. Tudo pergunta velha, tudo 2022. Mas Do ano passado. tudo do ano passado, que sacanagem. Mas vamos lá então, gente, vou tentar ajudar vocês de alguma forma. E como vocês já notaram, a gente está no mesmo lugar do último Bebe Responde, né? Que a gente passou o ano novo aqui, tomando. Agora hoje é segunda-feira de manhã, 7 horas da manhã. A gente está tomando uma aguinha aqui, a gente tem viagem para fazer. E o Jeep está lá no cantinho, lá também, no mesmo lugar, um pouquinho mais pro lado, mas está lá, junto com a gente, viajando com a gente. E dele que dele. Vamos lá agora a primeira pergunta. Então vamos para a primeira pergunta de 2023, que é de 2022. É do Arlindo Martins. Não vai faltar óleo na bronzina? Ah, tá. O Arlindo Martins falou daquele que eu fiz do mancal traseiro, né? Da gacheta. Ó, gente, quem não viu, gente, a gente fez um vídeo meio rápido sobre como. Que foi uma dica até do inscrito do canal, o Sidney, como a gente podia melhorar a vedação da gacheta do motor, tanto faz o Willys quanto o do Opala, né, que usa gacheta, e outros motores que usam gacheta também. E aí o Arlindo aqui está comentando se eu não vou perder pressão na bronzina. Ó, gente, aquilo lá não tem perigo de perder pressão na bronzina, porque aquilo lá que eu abri, ele é o que sobrou da bronzina. A bronzina não quer mais óleo, não precisa mais de óleo, porque já passou por ela e cai naquele furo que eu fiz. Que quem não viu, gente, vai lá dar uma olhadinha lá, que é bem interessante para vocês que tem um motorzinho aí, que são os pinga-pinga. É bem interessante. Funcionou, tá, gente? Funcionou muito bem. Então o que acontece? Aquilo ali já passou pela bronzina. A bronzina não quer mais óleo. Aquele furo era para pegar aquele óleo excedente, digamos assim, que estava sobrando, que já não tinha mais, que ele ia voltar para o cárter, e aquele furo estava obstruindo ele para não ir para o cárter de vez. Então o que ele estava fazendo? Ele estava criando uma pressão contra a gacheta. E a pressão da gacheta é ruim, porque ela não veda. Então aquilo ali foi um jeito que a gente fez, graças ao Sidney, que aliviou aquela pressão. E a pressão não existe mais na gacheta. Caiu muito a pressão. E o nosso motor não vaza na gacheta mais. Muito show, gente. Para dizer que não tem nenhum vazamento hoje, no tirar o cárter e colocar de novo, a junta de cortiça, aquela junta maldita, né? Se rasgou, então ele está dando uns pinguinhos que eu vou ter que trocar em breve agora. Mas no mais ficou 99,9%. Tá bom, gente? Tá aí, Arlindo. Qualquer coisa, comenta de novo aí, que a gente tenta te ajudar aí de alguma maneira, alguma dúvida. Próxima pergunta? A próxima pergunta, a gente está muito importante. Que é pergunta importada. A gente começou 2023 respondendo pergunta importada. Dá licença pra gente. E a gente vai responder em outro idioma ainda não? Não, não vou nem ler em outro idioma, que eu usei o Google Tradutor para não falar bobagem. Porque às vezes a gente acha que a língua é simples e nos engana, né? Então, É. para não cometer nenhuma gafe aqui, eu traduzi no Google Tradutor. Culpado é o Google, qualquer Se coisa. qualquer coisa, a culpa é do Google. Então tá bom. A pergunta é do Christian de Oliveira. E a pergunta é: muito bom. Que tipo de suspensão você está adaptando? Saudações do Uruguai. Uruguai, que chiqueza, muito chique, Muito muito legal, muito chique. legal, gente. Christian, bom, como tu sabes, tem embaixo aqui a legenda que a Maitê corrige em português, bota em espanhol. Então, se não tiver 100%, também é o Google que faz Tudo essa. culpa do Google. É, tudo culpa do Google. Mas vamos lá, que eu acho que tu vai entender a gente. Essa suspensão, Christian, ela é totalmente
desenvolvida por nós aí com base em algumas suspensões que tem no mercado, com várias alterações e modificações que a gente fez. Então, aquilo ali a gente não usou praticamente nada assim do convencional, digamos assim. A gente usou base de alguns convencional. O material que a gente usou é material reutilizável, de suspensão de ônibus, de direção de ônibus, de caminhão. Então a gente usou coisas que tem aí no mercado disponível, aqui no Brasil principalmente, né? Que a gente consiga aproveitar materiais que são robusto e muito resistente. Ah, e ali na questão de molas, por exemplo, que a gente usou a mola dianteira do Opala 4 cilindros, que é um carro que tem aqui no Brasil e aí no Uruguai, eu acredito que deve ter algum Opala aí também. Um carro da Chevrolet, né? Então acho que tem por tudo que é lugar. Talvez vai ter um pouco diferente, mas é um carro aí com uma característica de não ser um carro tão pesado, mas é um carro com peso bem razoável. Então, para te ter uma ideia, assim, a gente fez baseado nesses pontos, assim, de aproveitar material e pegar algumas bases aí de alguns veículos que funcionam aí há muitos anos, e a gente tentou fazer umas coisas diferentes, ficou muito bom, viu? Umas modificações que ficaram legal, tá bom? Qualquer coisinha, comenta de novo aí, se não entendeu alguma coisa, se o Google não te explicou direito, culpado é o Google, mas a gente tenta responder de novo qualquer coisinha. E beijo pro pessoal do Uruguai, né? Ó! Próxima pergunta é do Elídio Tadeu. Para mim agora é bom dia. Para nós também, Elídio. Para nós também, Elídio. Por coincidência, agora é de manhã também, então bom dia aí. Tá certo que tu vai ver agora esse vídeo de noite, né? Sim. Mas agora é bom dia. Agora é bom dia. Aqui de Ribeirão Preto, São Paulo. Beijo, pessoal de São Paulo. Aí. Tudo bem, meu amigo? Gostaria de saber, se possível, essa caixa aguenta o motor 6 cilindros do Opala? Vamos lá, Elidio. Assim, aguenta, tá? Mas como eu já falei até em outras vezes, até usar essa caixa do Chevette motor a diesel. Ela tem algumas limitações que no motor a gasolina, para o torque dele ser um torque mais suave, ela até resiste bem. Se tu vai usar para trilha pesada esse motor 6 cilindros com uma caixa de Chevette, não vai aguentar, tá? Não vai aguentar, ela vai quebrar. Podia dizer para ti, não aguenta sim. Vai aguentar um certo tempo e vai quebrar, com certeza. Tá? Indicado seria uma caixa mais pesada aí, né? Botar uma caixa mais reforçada. Porque o motor 6 cilindro Opala tem um torcão grande. E além de ter um torcão, ele tem uma rotação mais alta. Ele é um motor mais brabo, né? Ele tem uma cavalaria maior. Tem polegadas, cúbica maior. Então ele é um motor mais porrado. Até saiu em algumas versões do Opala uma caixa muito parecida com a do Chevette. Na verdade, assim, ó, quase idêntica, com algumas modificações de Pris e o rolamento dianteiro da Pris e a parte de trás igual, que saiu no Opala, só que ela não aguentava assim muito tranco assim. Então vamos dizer que a GM já usou essa caixa aí bem semelhante e não foi uma caixa muito resistente pro Opala, né, com motor 6 cilindros. Então eu acredito assim, se teu uso vai ser um uso viagens, trilhas leve, não vai ser coisa de enterrar aí até o para-choque. Acredito que não vai ter problema nunca com ela. Agora, se tu vai fazer aí uma trilha muito pesada, coisa bruta mesmo, acho que ela não vai te aguentar. A não ser que tu seja um cara muito cauteloso no pé, né? Que tem isso, tá, gente? Muita gente diz, ah, mas esse motor não aguenta a trilha. Tá, eu vou na trilha com o pé no assoalho, entro num atoleiro e saio no outro lado, cuspindo pedra, barro, toco, é uma coisa, né, gente? Mas o cara que vai entrar no lodo, vai entrar suave, cuidando no pé, dosando, não quer dizer que ele não vai sair no outro lado. Isso vai depender muito de pneu, vai depender de vários fatores. O carro não incomoda, não quebra nada e não falta motor nunca. Então são várias relações aí vamos dizer assim, o objetivo e o uso de cada um é bem particular, né? Mas como eu te falei, se for usar leve aí no motor 6 cilindros, vai aguentar. Qualquer coisa, comenta de novo aí que a gente tenta te ajudar de alguma maneira. Próxima pergunta. Próxima pergunta é do Marcos Diniz.
fez no diferencial dianteiro? Se você girou o eixo, como fez para corrigir o ângulo de Caster? Girou os munhões no eixo? Se teve vídeo para isso, vi tantos que não lembro. Que bom que o Marcos diz um monte de vídeo. Não tem problema não lembrar, Marcos. Pergunta, não tem problema. E aí, Marcos? Beleza? Comenta tempo já, né? Comenta tempo já no YouTube. Marcos, assim, ó, a gente fez o vídeo, sim, tá? A gente mostrou. A gente deixou de caster 2 graus, tá? Com um Jeep, vamos dizer, com peso sobre a roda, com ele acomodado no plano. A gente deixou com 2 graus. A gente girou, assim, soltou os munhões e rodou ele. E a gente rodou, assim, no eixo, como a gente melhorou um pouco o ângulo de cardan. A gente girou bastante, acho que foi uns 8, 9 graus. Foi bastante, eu não lembro bem agora. Mas foi bastante que a gente tirou da posição que ficou e voltou de novo, né? Então teve uma... a gente mexeu bastante. Foi 2 graus que a gente deixou. Aí, claro, com o peso nosso em cima, mais carga do Jeep, ele desce um pouquinho, ele aumenta o ângulo de caster. Ficou perfeito. Nosso Jeep com pneu 35 na estrada, que tira a mão na direção, ele vai retinho. Ficou muito bom de andar, tá? Com uns 2 graus, que com peso em cima, ele deve estar com uns 13,5, mais ou menos. Ficou muito bom mesmo, tá? A gente teve que mexer nesse ângulo, lógico, quando a gente inclinou o diferencial ali, meu Deus, né? Eu acho que ele ia ficar um carrinho de supermercado ao contrário, né? Se perdendo as rodinhas. Mas a gente fez. Qualquer coisinha, a gente não vai saber agora de... Depois a gente vai dar uma olhadinha, qualquer coisinha a gente deixa na descrição. Isso, a gente coloca no card ali esse vídeo que tem ali o ângulo do caster. E qualquer coisinha comenta aí de novo que a gente tenta te ajudar de alguma maneira. Pra facilitar também, eu vou colocar na tua pergunta mesmo, eu boto o linkzinho pra ti aí embaixo. Olha aí, ó. Maite vai dar uma olhada lá e vai botar aí pra facilitar. Vamos pra próxima. A próxima pergunta é do Alessandro. Olá, Ezequiel, esse visor não corre o risco de quebrar com uma pancada mais forte e vazar todo o óleo? Abraço desde Itajaí, Santa Catarina. Beijo, pessoal, Santa Catarina. Aí, Alessandro, então, aquele visor que a gente usou, tá? Ele é um visor bem resistente. Ele é um visor em alumínio, uma carcaça em alumínio, com transparente ali em policarbonato. Ele é bem forte, tá? Eu já vi aqueles visores ali bem surrados, assim, bem... Eles aguentam bem, tá? Não vai quebrar nunca. Não tem como dizer que não vai quebrar, porque se bater uma pedra ali de frente, vai quebrar visor e vai afundar cárter também, porque aquele cárter é fino, né? Então, condizente com a resistência do cárter do diferencial e o visor, não tá muito longe, tá? Não tá muito longe. Vazar o óleo todo, assim, escancarar, assim, de rápido, não vai vazar, né? Ele vai demorar um pouco para sair o óleo todo. Então, teoricamente, não ficaria, se der uma porrada muito forte ali, e a gente... Eu particularmente, né? Mas você sabe, eu vejo um barulho estranho, eu paro e olho o que tá acontecendo. Eu sempre gostei de ver isso, sabe? Eu gosto de me manter atualizado do que tá acontecendo. Eu, se batesse em uma pedra, eu ia... parar para ver, eu ia colocar uma rolha, um pano, alguma coisa, eu ia tapar o furo de novo e ia conseguir continuar a viagem, sabe? Dica, carrega uma rolha no seu Jeep. Carrega uma rolha, pano, arame. Tem que carregar um monte de coisa mesmo. Então, sim, pode acontecer de quebrar, mas é bem resistente, como eu falei, tá? E qualquer coisa, comenta aí de novo, que se ficou alguma dúvida, a gente tenta mostrar melhor aquele visor. Até vou dizer... Tem uns visores que não tem a carcaça de alumínio, que eles são totalmente transparentes, eles não são de policarbonato, eles são de acrílico. Aí eles são muito secos. Bateu, quebrou. Entendeu? Então tem que ver o visor que vai usar também, né? Logicamente. Aquele ali eu sei que ele é bom. Não é ótimo, mas ele é bom. Tá bom? Agora sim, vamos lá para a próxima pergunta. A próxima e última é do Leonardo Trucolo. Beleza, Ezequiel. O motor do JPX é o Shuj 9A, não é igual ao picape Peugeot 504. O JPX é um motor 1.9 mais moderno, trabalha em giros mais altos. E o 504 é um 2.3. Valeu aí, Leonardo, para levantar essa questão aí. Esses motores não tem muito aqui no sul, não, tá? Eu conheço bem pouco.
Tá? Particularmente, JPX perto de mim mesmo, eu acho que eu só vi um ou dois, porque tem bem pouco aqui no sul. É uma coisinha assim que não deu muito certo pra cá, não aceitaram muito. Essa diferença de motor, acredito que seja até uma atualização, alguma coisa assim, né? Em termos da picape. A picape é horrível o som, como eu falei no outro vídeo. É um barulho bem feio. E como tu falou desse 1.9 que saiu no JPX, eu já vi em uma caminhonete esse mesmo motor, que eu não estou lembrando agora se era um Suzuki a diesel, um Vitara, não lembro agora assim, de cabeça, mas eu lembro desse motor aí, que era um motor Peugeot também, a diesel. Era um motor com comportamento um pouco melhor, mas eu achava um comportamento ruim igual. Lembrava muito os motor tipo de Sportage, esses motorzinhos assim que parece que pegaram uma concepção a gasolina e transformaram a diesel. Não sei, hoje em dia a tecnologia ajuda muito, né? Então tem motores aí que são motor bem compacto que funcionam bem mesmo. Mas valeu aí por salientar e até para quem eu respondi agora que eu não vou lembrar o nome de cabeça, já pega aí a dica do Leandro aí, que é um motorzinho melhor, de mais rotação. E dosa de novo, pesa, pensa e vê. Como eu falei outra vez, é um gosto muito particular de cada um, tá? Mas eu no CJ3 jamais colocaria esse motor. Tá bom, gente? Muito obrigado aí por todo mundo aí que fez as perguntas. Muito obrigado para quem acompanha o canal também aí. 2023, e vamos continuar aí com os projetos, vamos inventar mais coisa, vamos melhorar nosso Jeep, vamos ajudar vocês a melhorar o Jeep rural de vocês, troller, o que for preciso que vocês tenham que mexer. Qualquer coisinha, comenta aí também, que a gente tenta ajudar de alguma maneira. Responde no Bebe Responde, manda na mensagem, escrito. A gente tenta ajudar de alguma forma, tá bom, gente? Um ótimo 2023 para todos. Todos os projetos se realizem, todos os projetos que tem na mente saia do papel, né? Muito interessante. E até o próximo vídeo. Beijo.